vai, Dani. Conseguiu. Anda. Me tira daqui. Preciso achar o Ryan. Saber? Consegue andar? É, eu tô bem. Ok. Tá, volta pro submarino e me espera. Se eu não voltar em 15 minutos, vai sem mim. Ficou doido. Jody, conseguimos. A base está destruída. Vamos sair enquanto podemos. A fenda está aberta. As entidades vão sair se a gente não fechar ela. Não, tarde demais. Temos que sair agora. É o único jeito. Sabe disso? Os explosivos. Quero os explosivos na sala de interrogatório. Os explosivos. Quero os explosivos na sala de interrogatório. Dá um jeito no babaca, Aiden. Droga!
Droga, tô apavorada, Aida. Vê se fica perto. Tá muito escuro. Deve ter alguma luz aqui. Fica calmo.
10 minutos. Vou me mandar. Você vai morrer comigo, Vadir. A maior descoberta que esse mundo já viu. Destruída por sua causa americana vagabunda. Anos de trabalho. Tudo por nada. Vejo você do outro lado. Anda, volta pra mim. Anda, volta. Anda. Anda, Jody. Não morre. Não morre. Não morre, Jody. Eu te amo, Jude.
são eles!